Oh my God! That was the coolest thing I've ever seen in my life. Oh my God, Pam! I love you, Dom. Homem nadando ali junto com o jacaré. Esse é o Tarzan. Olha lá. Pegou, o jacaré pegou ele. Nossa, pegou o braço dele. Perigo. Machucou o braço, hein? Graças a Deus isso aí, cara. Machucou o braço. Tem jacaré aí, pô. Você não sabia? Watch him. Watch. Straight for the head!